prometido pra vocês, a bike tá aí, belezinha. Aí nós vamos estar fazendo o bike check dela aqui pra vocês aqui. Aí como vocês podem ver aqui, ó, nós temos aqui manoplas, circuit. Estão com o freio a óleo aqui, Shimano. Guidãozinho da Gils. Mesinha também, como vocês podem ver, deixa eu focar aqui. Gils também. Paralaminha aqui, ó. Não sei a marca, mas parece que é da Mundio Mori, sei lá. Se estiver errado aí, vocês deixam um comentário aí. Usaram VMAX, como vocês podem ver aí. Pneu Stout. O quadro, galera, vocês podem ver aí, é um Viking X TUF 25. Caixa de direção da Neco. Canote WG. O cilindro, galera, é da GTS, mas saiu a marca aí, mas dá pra ver mais ou menos. Deixa eu focar aí. Aí, ó, GTS. Pé de vela também é GTS. Quer dizer, galera, pedal da GTS. Pé de vela da GTX. Ó, desculpa aí, galera, errei. Pé de vela da Shimano. Guia da ProU, mas tá faltando a parte de cima. O aro traseiro também, VMAX. Macaquinho Shimano TZ. Galera, só isso mesmo, que não tem muita coisa não. Ah, faltou aqui, galera, ó, passador de marcha também, Shimano. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Aí, ó, isso daí, galera. Agora eu vou deixar aí com o vídeo dela aí pra vocês verem aí, entendeu? Depois vocês dão a nota aí. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.